Natal. Olha. Cama de nada. Isso aqui eu como sozinha. Olha. Isso aqui, ó, quem quiser Merry Christmas. Eu quero esse. Que tá é R$1,99. Gente, olha aqui minha feirinha. Minha feira, graças a Deus. Tem que levar sacola, porque se não levar sai mais caro. Aí, olha. Uma manteiga. Um também. E vou botar em cima da mesa pra vocês verem. Aí comprei esse ovo. R$10. Três. Tem 15, sim, eu leio aqui. Vamos lá. Aí eu comprei uma bolacha. Uma bolacha Maria. O sal, que não pode faltar. Três cafés, eu tô tirando por sacola, tá? Depois eu... Aí eu comprei corante, comprei quatro corantes. Sim, isso faz mal. A fruta também faz mal pro meu bolso, quando tem condição. 10 cuscuz, ó. Tchan, tchan. Cuscuz. Eu comprei 5 macarrão, tem que sobreviver. Aí um feijão, 2 açúcar e um arroz. Aí eu comprei uma farinha de trigo para fazer orelha de véi. A rapadura do marido não pode faltar. E o ovo. Ó, aí aqui as bolachas, né, que eu já mostrei. Tem que gravar bem rapidinho, que o vizinho tá com o som ligado. Aí dá direitos autorais. 2 milho. Aí arroz. 3 óleo, porque eu sou dessa, né? Uma pimenta que tem que ter. Um vinagre. Aí quando tiver bem arrumadozinho no armário, aí eu mostro a vocês. Sabe por quê? Porque o vizinho tá com o som ligado. Aí dá direitos autorais. Uma caixa de fósforo. Um também, que eu esqueci o nome. 4 sabonetes, o mais barato impossível. Quando acabar, a gente vai pro sabão em barra. Aí eu comprei 6 sabão, do mais barato impossível. Se tivesse, tava R$3. Um coisa de chulé, porque o povo aqui, eles são perfumoso. Pasta do marido. Pasta de Murilo. Eu não preciso de pasta quando tem dente. O óleo de Murilo, porque ele é um menino chique. Creme de sovaco. Murilo, ele gasta 1. Passa 30 dias. O pai dele gasta 2. Eu não gasto nenhum porque eu uso limão. Aí, 2 shampoo. É um meu e um de Murilo. Murilo, lava o cabelo todos os dias e ainda dura. O meu, não. Aí, eu comprei 2... detergente, eu vou fazer a multiplicação, né? Aqui, ó. Isso aqui é de Murilo. E comprei esse creme de cabelo pra mim, que eu espero que dure para sempre. Ó. Custa R$18. Creme para pentear. Eu tenho que comprar... Esse mês eu não comprei creme de hidratar cabelo, não. Vou investir em creme de pentear. Porque eu não penteio o cabelo. Vou aproveitar que o som tá desligado. Ó. Aí, 1, 2, 3, 4, 5. Eu comprei 7 feijão. Óleo, 13. Aí, isso aqui, eu comprei porque o Murilo gosta de comer pipoca com isso aqui. Aí, eu disse, bora. Se é pra se ferrar, vamos se ferrar direito. Aí, quando tiver bem organizadozinho ali dentro do armário, eu mostro a vocês, tá certo? Aí, isso aqui tem que durar 30 dias. Se ele comer em 8 dias, ele vai ficar sem o... A manteiga, gente, tem de... Tava de 38, tava de 40, tinha até de R$100. Essa daqui tava por 27. Eu vou postar as fotos. Aí, pronto. Deixa eu ver aqui, sim. Aí, falta mostrar a vocês. A água sanitária tava de R$10. Aí, aqui eu multiplico, faço mais 5. Comprei um refrigerante, pra dizer que a gente nunca tomou refrigerante. Tava R$4. Isso aqui tem que valer 30 dias, mas acabou hoje mesmo. E um rolo de papel higiênico. Se acabar, a gente limpa a bunda com folha de mamona, a gente limpa com... Ou se não lava, né? Pronto. Isso é minha feira. Aí eu vou limpar ali o armário e vou colocar dentro. Ó, pra gente ir fazer a feira, a gente tem que levar sacolas. Porque senão a gente tem que pagar. Agora vamos ver o preço. Ó, o valor da minha feira. Aí, ó, isso aqui é o Tô no Lucro, né? Que você digita seu CPF, aí tem o desconto de R$2,50. Pronto, aí aqui tá meu feijão, graças a Deus, meu cuscuz, arroz. Se eu trabalhasse no supermercado, eu tava ferrada, viu? Porque pensa numa mulher organizada. Ó. Aí aqui eu já botei aqui o achocolatado de Murilo, o colorau.
Aí aqui tá os cafés, a manteiga, comprei um sazon. Isso aqui é pra quando a fome bater, aí diga, se vira. Aí vem, faz uma pipoca. O restante do cuscuz. Ó, nesse miojo aqui escondido, porque antigamente eu comprava de caixa, né? Aí agora eu compro só 10 ou 15. E o açúcar.